Boa noite, eu sou a Ariane Carvalho, faço parte da programação do SESC Registro e estou aqui para abrir os trabalhos desta noite. Primeiramente, quero começar com a minha audiodescrição. Sou uma mulher alta, parda, de cabelos lisos, com tons vermelhos, altura dos ombros. Estou usando óculos redondo, com armação redonda, metálica na parte inferior e preta na parte superior. Estou usando uma camisa preta, sem manga, com bolinhas brancas. E ao meu fundo tem um armário com algumas caixas organizadoras, em tom cinza, e outro em metálico com portas azuis. Bom, esse é o segundo encontro de mulheres plurais deste ano, que faz parte do projeto Conversando sobre a Diversidade, iniciado em 2019 na unidade de registro do SESC São Paulo. A proposta é aguçar no Vale do Ribeira diversos debates e conhecimentos relativos às questões de gênero, envolvendo pautas relativas às mulheres e LGBTQIA+. Trata-se de diversas reflexões que põem em xeque o sistema sexo-gênero, do qual partilhamos enquanto sociedade, percebendo possibilidades variadas de resistência. Nas mesas dessa edição do projeto Mulheres Plurais, com o tema Lugar de Mulher, entraremos em contato com os conhecimentos de quatro mulheres que inventaram e seguem reinventando lugares para si e para todos, a despeito das expectativas sociais reservadas para quem compartilha a experiência de ser mulher. Os encontros eles são transmitidos pelo canal do YouTube do Sesc Registro. Quem não pôde acompanhar o primeiro encontro que aconteceu na quarta-feira, está lá gravado, pode também conferir o que rolou no nosso primeiro encontro dessa edição. E para quem participa conosco ao vivo, pode fazer as suas perguntas e comentários pelo chat, que serão encaminhadas aos participantes de acordo com a disponibilidade do nosso tempo. E agora eu quero convidar a mediadora do nosso bate-papo de hoje, Gabriela Neves, que irá conduzir esse encontro. Gabriela é graduada em Gerontologia pela Escola de Artes, Ciências e Humanidades da Universidade de São Paulo, especialista em gestão de projetos culturais pela mesma universidade e atualmente assistente técnica da Gerência de Estudos e Programas Sociais do SESC São Paulo, atuando diretamente na coordenação dos programas de juventudes. Seja bem-vinda, Gabriela. Eu passo a palavra e desejo a todos um bom bate-papo. Obrigada, Ariane. Boa noite, sejam bem-vindas, bem-vindes e bem-vindos. Conforme a Ariane já apresentou, eu sou a Gabriela Neves, eu sou assistente da Gerência de Estudos e Programas Sociais do SESC São Paulo, e hoje terei o prazer de mediar este encontro. Eu vou realizar minha audiodescrição. Eu sou uma mulher cis, branca, olhos castanhos escuros, cabelos castanhos também, mais ou menos na altura dos ombros. Eu estou de óculos e blusa azul escura, de manga comprida, e ao fundo tem uma parede amarela clara com quadros de fotografia. Hoje o nosso bate-papo é sobre o tema Mulheres Plurais, né? Lugar de mulher. Um tema que nos provoca a pensar sobre o que é ser mulher, sobre as diversas formas de ser e estar no mundo, sobre os estereótipos de gênero e as performances esperadas para cada pessoa. Durante muito tempo, as mulheres ficaram restritas ao ambiente doméstico e hoje, mesmo com tantas mudanças, ainda fazemos um movimento de resistência no sentido de garantirmos nossos direitos, termos nossas falas e decisões respeitadas e de ocuparmos os lugares que desejamos ocupar. Nesse sentido, eu quero convidar todas, todes e todos vocês a refletir e debater este assunto conosco nesta noite. Mas antes de apresentar as nossas convidadas, eu gostaria de lembrar que nós temos um chat em que vocês podem deixar seus comentários e perguntas, que de acordo com o nosso tempo serão respondidas. Agora chegou o momento de apresentar as integrantes da nossa roda de conversa, então eu convido a Jaciana Melquiades para chegar mais. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem, Jaciana? A Jaciana é empresária, idealizadora da Era Uma Vez o Mundo, é mãe do Matias, historiadora não praticante, educadora por vocação e apaixonada por corrida, rodas de samba e cerveja. Hoje, Jaciana vem representando a Pretas Cervejeiras, que é uma plataforma de conhecimento cervejeiro
que utiliza as redes sociais para conectar mulheres negras à cultura cervejeira. Seja bem-vinda, Jaciana. Obrigada. Para compor esse bate-papo, eu também convido para se juntar a nós a Ednancy Silva. Ednancy. Olá, Ednancy. Olá, boa noite. Estou meio pão aqui, mas levantei e estou aqui de pé. Que bom. Bom, Ednancy é natural de Souza, na Paraíba. Teve uma infância semelhante à de tantas outras crianças nascidas no Alto Sertão Paraibano, da década de 70. Aos 14 anos, teve um problema de saúde que a fez conhecer o judô. E em 1994, conquistou pela primeira vez uma vaga para representar o Brasil no Sul-Americano de Judô, no Uruguai. Aos 19 anos, participou de sua primeira Olimpíada, em Atlanta. Ednancy participou ao todo de 4 edições dos Jogos Olímpicos, né, em 96, 2000, 2004, 2008, além de ter sido medalhista em diversos campeonatos. Ednancy, é um prazer tê-la aqui conosco, seja bem-vinda mais uma vez. Imagina a satisfação enorme poder estar aqui com vocês, para a gente bater um papo aí sobre essas mulheres que estão invadindo espaços, muitas vezes, né, muitas vezes que o mundo masculino acaba não, né, reconhecendo, né, o valor dessas mulheres nesses espaços que são considerados masculinizados, né? Exatamente. Bom, então quero já abrir essa primeira rodada aqui, né, aproveitando a fala da Ednancy, para vocês contarem um pouco mais sobre as trajetórias de vocês, para vocês também darem um oi para quem está nos assistindo aqui hoje. E aí, queria propor, então, se a Jaci pode começar, se você puder contar um pouquinho, então, mais sobre a sua história, sobre a sua trajetória, mas também sobre a Pretas Cervejeiras, tá bem? Tá, ok. Boa noite a todas, todos, todes. Eu vou começar fazendo minha audiodescrição. Eu sou uma mulher negra, cis, alta, estou com uma camiseta branca, um fone grande, também branco, no ouvido. Tem um piercing no nariz, atrás de mim tem uma parede amarela com um espelho grande, branco, uma escada que sobe para o mezanino, e você consegue ver também as minhas prateleiras com livros e tudo mais, o meu sofá super colorido. Eu sou aqui do Rio de Janeiro, né? Tenho 38 anos, como eu mando sempre na minha apresentação, eu sou mãe do Matias. Ser mãe do Matias é um fator muito relevante na minha vida, porque mudou a minha trajetória e tudo que eu vim escolhendo para fazer como profissão e também como hábitos, né? Sou historiadora de formação, empresária, trabalho com brinquedos educativos e representativos. E ser mãe do Matias acabou me levando a conhecer mulheres incríveis que transformaram mesmo a trajetória da minha vida, né? Eu era uma mulher que trabalhava na universidade, com formação antirracista para médicos, e de repente eu descobri no mundo dos brinquedos educativos uma possibilidade de existir. E nesse encontro com brinquedos eu comecei a fazer oficinas educativas e conheci mulheres importantes e que hoje estou junto no Pretas Cervejeiras. Né? Uma das mulheres que, junto comigo, está no Pretas Cervejeiras, a gente conheceu há 10 anos atrás, criou uma amizade, a gente já fez vários projetos juntos, e hoje, no Pretas Cervejeiras, a gente tem uma plataforma, né, de difusão de conhecimentos cervejeiros. A gente está construindo um site para melhorar essa experiência de quem chega para a gente, e a ideia é democratizar o acesso mesmo para principalmente mulheres negras de conhecimentos cervejeiros e naturalizar a nossa presença em espaços que hoje são extremamente masculinos, extremamente preconceituosos também, racistas muitas das vezes, né? Então, o nosso trabalho tem a ver com reunir mulheres em torno de uma atividade que é prazerosa para a gente, mas que também leva a gente ao debate de gênero e raça. Bem, obrigada, Jaciana. Jaciana, eu já peço desculpas que eu vou abreviando os nomes, eu já estou te chamando de Jaciana. fica à vontade. Então, muito obrigada aí pela sua fala, pela apresentação, e aí convido Ednancy, então, a palavra está com você,
por favor, se apresente também e conte um pouco dessa sua trajetória belíssima no judô. Bem, você passou praticamente minha capivara aí, né? Nasci no Alto Sertão de Souza, né? Vivei toda a minha infância lá em Souza, cidade de Sorriso, cidade dos dinossauros também. E aí fui para Campina Grande, né? Lá conheci o judô, né? Por conta desse problema de saúde que eu tive, tive labirintite. E aí, né, me empenhei ali no... Caí no mundo do alto rendimento, tive a minha primeira oportunidade para poder conquistar uma vaga para a seleção, em 94, né? E eu conhecia pouco sobre o judô feminino, até mesmo porque nas mídias o que mais aparecia era o judô masculino. Aparecia pouco, né, porque não tinha tanta divulgação quanto tem hoje, né, por conta das mídias hoje, por conta das redes sociais, né, da tecnologia, então os esportes, as outras modalidades, elas estão mais, né, em evidência. Eu sou do século passado, sou de 1976, então é do tempo do rádio, da TV, então quando a gente aparecia na TV, a gente virava superstar. Mas, assim, tipo, voltando aí sobre o assunto, era difícil, né, encontrar uma referência feminina aí dentro do judô, né, sendo divulgada pelas mídias. As referências existiam, né? Cito uma delas, a Soraya André, né, que pioneira de judô, Solange Pessoa, né, e tantas outras, Miriam Correia, né, são atletas do judô feminino brasileiro. As filhas do Mamed também, as cariocas, são as pioneiras do judô, mas a gente tinha pouca notícia sobre essas garotas que atuavam ali no cenário nacional e internacional, representando nossa seleção, de forma, né, clandestina, né, tanto é que existe uma lenda dentro do... Uma lenda não, na verdade é um fato, dentro do judô feminino, que essas garotas, essas primeiras pioneiras, para poder competir e representar o país, né, tiveram que trocar seus nomes, né, por nomes masculinos, para poder receber a verba, né, do governo, o patrocínio do governo, para poder ir disputar as competições lá fora. Isso daí é uma, né, virou um clássico, uma história clássica dentro do judô feminino e serve de referência também para essas meninas que estão chegando aí, não só valorizar o que tem, mas também valorizar esse passado aí glorioso do judô feminino. Né? Então, eu sempre procurei ali uma referência e quando cheguei em São Paulo, encontrei essa minha referência aí, que foi essa referência que foi a Soraya André. E uma satisfação enorme poder, né, ter conhecido, ter contato com esse mundo aí. E aí, como a Jaci, né, mesmo descreveu, né, a mulher dentro do cenário, né, aí que é considerado masculino, principalmente dentro das artes marciais, ela acabava naquele tempo, naquela época, falando do século passado, 1990, né, década de 90, ela acabava sendo discriminada. Então, os homens não queriam treinar com as mulheres, muitas vezes faziam piadinhas, né? Mas, graças a Deus, o cenário do judô feminino brasileiro hoje é outro. Muito bem, obrigada, Ednancy. Acho que você já foi trazendo vários pontos bastante importantes para a gente conversar aqui hoje, né? E aí, assim, acho que de tudo que você foi falando, eu queria, então, já perguntar para vocês, assim, como uma primeira pergunta mesmo, assim, para a gente ir seguindo, né? O título deste encontro, né, é Mulheres Plurais, Lugar de Mulher. E aí acho que isso vem justamente aí dessa sua fala, né, Ednancy? Então eu queria que vocês comentassem um pouco, né, falassem um pouco sobre, para vocês, assim, né, para cada uma de vocês, o que é ser mulher? E aí que vocês já emendassem falando também sobre os lugares que nós mulheres temos ocupado, né? Cada uma aí a partir da sua trajetória, né? E a ideia de que algumas atividades sejam tidas mesmo como masculinas, né? Como a Ednancy trouxe, então a coisa do esporte, acho que de um modo geral, mas especialmente os esportes, né, de luta são muito ainda, né? Eu acho que isso é um cenário que tem se alterado, mas, né, muitas vezes tidos ainda como esportes masculinos, e a cerveja também, né, Jaci, que às vezes é um lugar ali que a gente também percebe, né, muito esse foco aí no masculino, né. Então, não sei se Ednancy quer começar dessa vez. Não, passa a palavra para ela, vamos falar de cerveja.
Eu sou a favor da cerveja, fale sobre a cerveja. Então, tá com você, Jaci. É, muita coisa, né? É, quando você pergunta sobre o que é ser mulher, né? Eu acabo... Gente, está tendo um ruído, a minha rua, esse horário é super movimentado, acho que é isso, né? De casa vem o som da casa junto. É... Quando eu penso em ser mulher, eu acabo fazendo também um recorte racial, né? É... Porque eu sou, além de mulher, eu sou uma mulher negra. E aí, ser uma mulher negra acaba fazendo com que a experiência de existir seja uma experiência que tem algumas barreiras a mais, né? É, acho que a gente consegue identificar que o mundo ele é configurado para comportar perfeitamente pessoas brancas, cis, hétero, neurotípicas. Então, qualquer coisa que fuja desse padrão, vai ter um tratamento diferenciado. Então, se estabelecer nas profissões, conseguir estudar, conseguir fazer uma série de coisas que para outras pessoas, às vezes, é muito comum, para a gente acaba sendo um processo mais demorado. E me reconhecer enquanto mulher negra, né, me ver no mundo como uma mulher negra potente, foi um processo que eu consigo enxergar que foi finalizada ali quando eu já estava com 28 anos, que foi quando eu comecei a pensar como que eu conseguiria ser referência para uma outra pessoa. Foi quando eu me tornei mãe, né? Foi quando eu comecei a pensar muito mais nesse feminino, nesse lugar de mulher e nesse lugar de mulher negra. A minha trajetória, tanto profissional quanto das coisas que eu faço por hobby, né, ela é sempre permeada por essa experiência e é sempre um embate muito grande, assim, porque eu sempre falo do lugar de normalidade. A nossa batalha diária é para que a gente consiga encontrar um lugar de existir num lugar de normalidade em que nossos corpos só sejam aceitos, que a gente só esteja ali e não sofra nenhum tipo de represália ou qualquer tipo de preconceito por conta disso. E dentro do Pretas Cervejeiras, a gente faz um evento, por exemplo, um evento anual que ficou suspenso agora durante a pandemia, e é um evento exatamente para isso, para celebrar os nossos corpos e para estar em lugares em que a gente esteja com naturalidade sem se sentir desconfortável. Então, a gente reúne mulheres negras, vai para um lugar, um bar ou um restaurante em que a gente se sinta acolhido, que a gente não sofra nenhum tipo de preconceito, que a gente não sofra racismo e que a gente consiga estar, muitas de nós com os nossos filhos, muitas de nós sozinhas, né, num ambiente de segurança, sem que a gente fique preocupado com como vai decorrer a noite. Então, acho que ser mulher é uma tarefa difícil, né, para todas nós, e ser uma mulher negra acaba acrescentando aí um fator complicador por conta do racismo, que faz com que a gente tenha, infelizmente, que pensar nisso todo dia, até para sair de casa e tomar só uma cerveja. Eu acho, Jacena, que você vai trazendo pontos muito importantes, né? Do quanto a gente precisa considerar a interseccionalidade, né? Do quanto ser mulher já nos provoca, né? A algumas violências ou algumas situações em que a gente se sente vulnerável, inclusive, né? Mas aí ser uma mulher negra traz outros atravessamentos, né? Ser uma mulher negra de periferia, outros ainda, né? Ser LGBTQIAP+, traz outras ainda, então a gente precisa sempre considerar tudo isso, né? Esses marcadores sociais, porque certamente faz com que a gente ocupe os espaços de maneiras diferentes, né? Que a gente tenha essa possibilidade de acesso, né? Exatamente. Obrigada, Jaciana. Edinancy, e para você, assim, o que significa ser mulher? Bem, mulher, ser mulher vai muito além de só pintar unha, passar batom, maquiagem,
né? É usar saia, vestido. Ser mulher é você pegar no batente todo dia, ter a responsabilidade, né? É ter aquele sentimento de maternidade, mesmo não sendo mãe, né? Com seus alunos, né? É você ter aquele sentimento de dever cumprido com sua família, né? Então, ser mulher é acordar todo dia com o pé direito, mesmo que esse pé direito seja o esquerdo, né? E manter a autoestima lá em cima, né? E no final da tarde, né, Jaci? Tomar aquela cerveja e comemorar. Isso é ser mulher para mim. A gente vive numa sociedade onde se criou padrões, né? Não só de beleza, mas de estética, para definir o que é ser mulher. Só que, né, algumas de nós amadurece um pouco mais cedo, né, vive, né, tem uma vivência, né, uma experiência de vida um pouco mais traumatizante, que faz com que a gente tenha uma outra visão de mundo e descubra que os padrões que são impostos, né, para a mulher, não só brasileira, mas para qualquer mulher, né, não passa de uma propaganda barata, muitas vezes, para poder vender um batom, para vender uma grife, né? E quando a gente tem essa percepção, quando a gente, né, vem para, né, para uma discussão, né, mais profunda do que é ser mulher, a gente constata isso, né? Que a mulher é cervejeira, que a mulher é judoca, que a mulher joga futebol, é do atletismo, a mulher, ela trabalha, né, de segurança, a mulher, ela está em todas as áreas, né? E quando ela não está em uma área, né, é porque existe o preconceito, é porque existe, né, aquela diferença, aquela guerra sexista, né? E porque muitas vezes o ambiente, né, é dominado por homens com um pensamento arcaico e que não permite que a mulher, né, cresça naquele ambiente. Porque capacidade a mulher tem, de sobra. Ficam numa expectativa, né, de uma performance de gênero aí que foi inventada, né, que foi criada e que não corresponde de fato à diversidade de mulheres que a gente tem no mundo, né? Exato, exato. E quando a gente pesquisa, e pesquisa não, a gente estuda sobre história, né? A gente percebe que a mulher, ela sempre teve uma posição considerada inferior, né? É no sentido, né, a mulher tem que ficar em casa, a mulher só tem que cuidar dos filhos, a mulher tem que cuidar da beleza dela para poder encantar o esposo, o marido, para conseguir o príncipe encantado, né? Só que isso daí é passado, isso daí, né, é antiguidade. A gente vive na modernidade, onde, né, a realidade, ela, né, existe para os dois sexos. E para todos os outros que estão aí, né? Então, é para transexo, é para o travesti, é para a mulher, é para o homem, né? É para todos, né? A gente não vive mais no tempo, né, arcaico, onde a força predominava, né? Onde o homem tinha que sair para pegar espada e conquistar terras, e tinha que cavalgar tantos quilômetros, e a mulher tinha que ficar cuidando do fogo, ou preparando a comida para o guerreiro que volta para casa. Tem uns homens que ainda, né, vivem nessa ilusão, né? Mas a gente tem que ter essa percepção, né, real, né, da realidade em que nós vivemos. Hoje em dia, a tecnologia facilitou muito para que, né, os dois sexos competissem de igual para igual. Sim, exatamente. Jaciana, eu queria muito, a partir do que você falou, né, te perguntar duas coisas, assim. Primeiro é que quando falamos, né, assim, nesse tema aí, mulheres plurais, lugar de mulher, né, a gente precisa reconhecer, de fato, essas diversas formas de ser e estar no mundo, né? E aí eu queria que você falasse mais um pouquinho para a gente sobre a importância da representatividade feminina no universo cervejeiro, né? Em especial, o que significa termos mulheres negras ocupando esses espaços. E também, se você entende que, né, a Pretas Cervejeiras é um espaço para desconstruir os estereótipos
que existem sobre a mulher negra, né? Assim, se é uma Sim. oportunidade de mostrar essa diversidade de corpos, de interesses, enfim. Sim. É... Nossa, isso que a Edna estava falando e que você me perguntou, acho que confluem para o mesmo lugar, né? É... O Pretas Cervejeiras, ele é essa plataforma de desconstrução mesmo, né, da imagem que se tem da mulher negra. E é uma oportunidade, inclusive, que a gente tem de recontar, de reescrever, né, de escrever com mãos pretas a história da mulher preta, a história da cerveja, inclusive, né, porque, assim, ficou na minha incumbência lá, que sou historiadora, pensar, assim, os primórdios da cerveja, né? A história que a gente conhece é uma história europeia, é uma história de colonização, é uma história de vikings e tudo mais fazendo as cervejas. E quando a gente pega os primeiros registros dessa bebida, né, fermentada e tudo mais, a gente vai parar no Kemet, né, no Antigo Egito, e a gente vai encontrar lendas e histórias e tudo mais de deusas egípcias tomando cerveja para se acalmarem, né, acalmarem as suas fúrias por destruição do mundo. Enfim, tem uma série de histórias que a gente consegue ver a centralidade da mulher no mundo quando a gente sai dessa perspectiva ocidental mesmo de enxergar, né? Então, quando a gente conta as nossas histórias, quando a gente pensa as postagens no Pretas Cervejeiras, a gente pensa a partir de uma perspectiva afro-referenciada, né? Que historiograficamente é muito anterior a essa perspectiva branco-ocidental de colonização. É uma perspectiva de respeito à pluralidade, né? Para eu existir, eu não preciso destruir o outro. Então, a gente vai ter em África sociedades matriarcais comandadas por mulheres guerreiras e maravilhosas, e a gente vai ter sociedades comandadas por homens, entendendo que existe um equilíbrio entre as pessoas como um todo, né? Que a existência de um não significa a não existência do outro. E o que a gente combate é exatamente essa ideia de que o ambiente não pode ser plural, né? A gente não quer ambientes exclusivamente femininos, a gente quer um respeito integral às pessoas todas. E isso significa respeitar corpos negros, respeitar corpos trans, respeitar corpos, todos os corpos, em todos os espaços. E é muito bacana, assim, quando a gente percebe a repercussão que tem quando a gente fala, por exemplo, que a cerveja surgiu no Antigo Egito, no Kemet, né? Porque... e aí é uma discussão que eu trago muito para mim, né? Que tem a ver com essa construção, continuando a resposta, essa construção da representatividade. Se a gente não conhece a nossa história, né? A nossa história integral, se a gente fica com a história que construíram para a gente se reconhecer... A população negra, por exemplo, só existe a partir do momento em que a escravidão começa a existir no Brasil. Não tem história antes disso, não tem história africana, não tem história dos impérios africanos, a ponto da gente desconsiderar completamente a história indígena que existia no Brasil antes do Brasil ser Brasil, né? A colonização consegue fazer isso. Consegue promover um apagamento total e restrito a tudo que não é branco. Então, a representatividade ela começa no reconhecimento de que a história que contam para a gente é uma história unilateral. Né? A Chimamanda fala disso, né? do perigo da história única. Então, a gente refuta essa ideia de que não existe uma história única. A gente traz também o conceito de pluriversalidade, né? Que é esse respeito a todas as possibilidades de existir. E a gente também tenta promover esse resgate do feminino na potência do fazer, né? A cerveja ela surge por mãos pretas. A cerveja
ela surge para festejar a potência feminina no Kemet. Então, é isso que a gente traz. E essa representação acaba criando uma conexão diferente com a cerveja, acaba criando uma conexão diferente com a nossa própria negritude, com a nossa imagem no espelho. E aí eu vou embora, assim, porque eu trabalho com infância na vida, trabalho com bonecas pretas e... porque é esse tipo de coisa que eu acho que é fundamental para a gente crescer com autoestima, crescer achando que eu posso ser uma judoca, ir lá e fazer e acontecer, sabe? A gente precisa ter exemplos positivos, espelhos positivos, e é só conhecendo a nossa história, nossos personagens, nossos heróis olímpicas, heroínas olímpicas, que faz com que a gente saiba que a gente pode e vai lá e faça, né? É isso mesmo, Jaciana. Você sabe que aqui no SESC São Paulo, né, a gente tem um programa que chama Espaço de Brincar, que é justamente pensando nas crianças, né, de 0 a 6 anos, e a gente entende que a questão da representatividade é muito importante. Então, nesses espaços, a gente tem o programa e tem o espaço físico. Existem também essas bonecas negras, bonecas com deficiência, enfim, que contemplem mesmo a diversidade, que acho que você traz um ponto bastante importante, né? Que é do... Eu me vendo, né? Eu, criança, me vendo ali, vendo que é possível, né? Quais são os exemplos ali, enfim, para que eu também fale, nossa, que legal, eu quero ser uma judoca como a Edinancy. Não é? Eu quero entender sobre cerveja como Jaciane, né? Então, é bem importante isso que você traz. Meninas, eu quero também deixar vocês muito à vontade, assim, para fazerem perguntas, enfim, comentários sobre as perguntas que foram direcionadas à outra convidada, enfim, então fiquem bastante à vontade. Eu sei que a Edinancy quer fazer várias perguntas sobre cerveja, então, só para ficar bem à vontade, viu? Vocês sabem que na nossa última reunião, eu tive que sair correndo para pegar o mercado aberto e comprar aquela cervejinha, coloquei na geladeira e deixei lá trincando, ó, fui dormir igual um bebezinho. E segui os conselhos da nossa cervejeira aí, né? Não é? Só para degustar, sentir os aromas, né? As notas que a cerveja traz, e aí, ó, fui dormir ali sonhando com aquela cervejinha, ó, rodei igual um bebezinho. Inclusive, acabando aqui, eu vou comprar a minha, que hoje é sextou, né? Eu ainda não comprei a minha de hoje. Oi, Edinancy, mas você trouxe um ponto importante que acho que a gente discutiu, e aí eu quero fazer mais uma pergunta para a Jaciana, que eu lembro que justamente nesse nosso encontro, né? Você comentou que um dos objetivos da plataforma, né, Pretas Cervejeiras é também de tirar a cerveja dessa ideia de destruição do lar, né? Então, queria que você comentasse um pouquinho sobre isso também, né? Porque, enfim, acho que a bebida alcoólica, de uma maneira geral, ocupa esse lugar, né? Mas acho que especialmente a cerveja. Sim. Então, quando eu digo isso... Sabe aquela máxima, né, de que a gente não diz é mensagem também, né? A gente não pontua o aspecto negativo da cerveja, né? A gente não faz postagens apontando, por exemplo, para os perigos do álcool. Mas quando a gente faz nossos encontros, e esses encontros, eles são muito importantes, ano passado a gente fez, por exemplo, mensalmente, encontros com... Em cada encontro tinham 40 mulheres. A gente fez um treinamento cervejeiro e essas 40 mulheres começavam se apresentando, né? Os relatos sobre cerveja, se a gente conversa com qualquer pessoa, principalmente pessoas de periferia e tudo mais, vão ser relatos que em algum momento vão ser atravessados pela dor que o álcool traz, né? Então, assim, nos nossos encontros isso é possível de acontecer, uma pessoa contar e tudo mais. E como é que a gente acolhe esse tipo de questão? A gente apresenta as possibilidades do encontro com a cerveja como um lugar de celebração,
e também um lugar em que não precisa ter excesso, né? Um lugar um lugar saudável, um lugar da descontração, um lugar do relaxamento, e apresentar os conhecimentos cervejeiros acaba fazendo a gente ter ter mais calma mesmo na hora de tomar uma cerveja, faz a gente entender quais são os momentos que a gente não está bem para consumir o álcool, né? Porque isso também é um limite que a gente tem que perceber. A gente conversa muito internamente, né, com esses encontros sobre como é importante a gente transformar a cerveja nesse lugar de celebração. Porque os relatos acabam sendo nesse sentido, né, de como o alcoolismo ele é um processo de destruição. E aí apresentar, ensinar como que se harmoniza, ensinar os tipos de cerveja que existem, né? Os estilos diferentes, propor que a gente consuma a cerveja degustando e ensinando alguns pontos específicos que são bem bacanas da gente aprender, e acaba virando um hobby, sabe? Acaba virando um divertimento, e aí a cerveja sai desse lugar do excesso. Uma experiência pessoal, assim, teve um ano que eu estava trabalhando muito e toda quinta-feira, era especificamente toda quinta-feira, eu ia num bar aqui no Rio, que é um lugar que tem mais ou menos 400 rótulos de cerveja, e aí toda quinta-feira eu tomava duas diferentes. A minha meta era zerar o cardápio, né? Toda quinta-feira tomando duas. Falei, bom, em um ano acho que eu consigo. Mas aí a pandemia veio e estragou meus planos, mas era isso, assim, eu ia, aí eu estava fazendo coleção dos rótulos, sabe, estava entendendo os estilos diferentes, sentindo o gosto, aprendendo que tipo de cerveja é melhor para o meu paladar, e era só bom, a ponto de o excesso não ser tão divertido quanto o prazer de tomar e degustar e aprender a harmonizar. Sim, massa. E aí, a pandemia acabou adiando aí alguns projetos, né? Ednancy, eu queria fazer uma pergunta para você também. E queria que você contasse um pouquinho, assim, sobre se você enfrentou algumas dificuldades, algumas barreiras por ser mulher, né, durante a sua carreira, e se você puder compartilhar um pouco com a gente, assim, como é que foi essa experiência, assim, né? Você falou um pouco, né, sobre lá atrás, o quanto as mulheres precisaram até adotar nomes masculinos para conseguir incentivo financeiro, né, para treinar, enfim, para competir. Mas a gente sabe que, apesar dos avanços ainda, existe muito ainda para caminhar, né? Então, eu queria que você contasse um pouquinho, assim, dessa sua trajetória também. Bem, o preconceito, ele sempre vai existir, né? Não tem jeito. A gente vive numa realidade, né, que se o preconceito e se a maldade acabar no mundo, é porque a gente já está no paraíso, já está em outro plano, todo mundo já evoluiu, e aí a gente vai ter outras preocupações, né, espirituais. Mas eu volto a dizer que a nossa sociedade, ela tem um padrão de beleza, né, e ela tem um padrão que define o que é mulher, o que é, né, o homem, né. O homem tem que ser másculo, ele não pode, né, ele não pode ser, vai falar, sensível, não pode demonstrar fraqueza, não pode chorar. A mulher também, ela tem que ser feminina, ela tem que sempre estar com batom na boca, sempre estar com cabelo, né, daquele jeito, assim, assado, tem que estar com uma roupa, um salto. Isso daí eu sempre enfrentei, né, desde quando eu cheguei nesse cenário em que eu me tornei, né, uma pessoa pública, né? Assumi a seleção, né, ali, o posto na seleção brasileira, e todo mundo me cobrava isso. Oi, Ednancy, mas pinta a unha. Oi, Ednancy, usa um salto, bota uma roupinha assim. E eu falava, não sou isso aí. É, eu sou mulher, mas eu não preciso, para me definir como mulher, não preciso me enquadrar nesse padrão. Não, mas as meninas, outras meninas, não, as outras meninas são outras meninas. É, eu sou eu tenho a minha personalidade. É, então, eu sempre tive essa personalidade, né, um pouco rebelde, né, e as pessoas achavam, as pessoas que estavam ali ao meu redor e bem próximas,
elas achavam que aquilo lá era ruim para a minha imagem, como atleta, como representante ali da modalidade, né? Pô, as meninas querem se inspirar em você, mas você não faz não coloca umas tranças, você não usa um batom, como que a gente vai conseguir patrocínios desse jeito para você? Eu falo assim, não, estou muito bem desse jeito, com a minha personalidade, né? E isso daí é complicado, né? Na vida, não só na minha carreira, isso foi complicado, mas também é complicado na vida de algumas mulheres que estão aí enfrentando o mesmo que eu enfrentei na década de 90, né? Até hoje isso daí existe, né? Existem atletas dentro das seleções, independente seja futebol, vôlei, basquete, né, judô, e que a sociedade fica ditando as regras, os padrões, e que muitas vezes a mulher não quer usar o batom, mas ela tem que jogar futebol com um batom lá na boca, porque tem que passar uma imagem, né, que não é ela, né? Então, assim, eu acho que são essas barreiras que as mulheres pioneiras, as revolucionárias, elas sempre enfrentaram e tornaram o mundo melhor e mais fácil de se viver para mulheres como eu, né? Então, as feministas conquistaram tantos direitos para a gente aí, né? E eu tenho um orgulho enorme de poder, né, muitas vezes, sentar com alguns dos meus alunos e alunas, falar um pouco sobre isso aí, falar sobre, né, o que a Jaci comentou aqui, sobre as mulheres negras, as indígenas, as nossas origens, que não é isso aí que a sociedade impõe para a gente, que as negras e os negros, eles não foram só escravos e escravizados, eles eram reis, rainhas, e foram tirados de suas terras por conta da ganância, né? Que os índios, eles estão aí hoje, mas eles vivem e usam a tecnologia, eles utilizam carro, moto, eles têm a vida moderna que a gente tem também, e que muitas vezes é impedida, né, algumas outras coisas para essas pessoas, porque essas pessoas com pensamento arcaico acham que, né, a indígena, ela tem que usar aquela sainha de peninha, né, e tem as indígenas, elas gostam de usar a roupa, né, que elas falam, né, que eles falam, né, do homem branco, né, do homem, né, moderno, né, porque, né, faz parte da evolução, né, seja da moda, tecnologia, né, não é porque o índio, ele vive ali na Amazônia e vamos fazer de conta que ele vive de acordo com a cultura dele, na Oca, ele não possa usar um smartphone da melhor qualidade, ele pode, se ele quer, se ela quer, ela pode, só que, né, depende dela, não que eu vá lá e impor, não, você tem que usar essa tecnologia, não, você tem que usar esse batom. Né? A mesma coisa se aplica para as mulheres que vivem aqui, que vivem do esporte. Né? Ah, você pratica judô, mas seu corpo é masculinizado. Não, o que importa é o meu bem-estar, né? Se eu me sinto bem naquele ambiente. Se eu gosto de sentar na mesa, tomar minha cerveja, poxa, mas você, mulher, bebendo cerveja numa mesa de boteco, e daí? Eu estou no meu momento de lazer, estou degustando, estou comemorando, muitas vezes, né, uma vitória no trabalho, né, uma saudade no amor, eu estou sentado ali refletindo com meu copinho de cerveja, não posso? Assim como os homens também fazem isso, né? Então, eu acho que a gente tem que quebrar esses padrões aí, sociais, né? A gente tem que se impor, a Jaci aí é uma puta revolucionária, desculpa, Laurão, mas é uma revolucionária nesse cenário cervejeiro, né? Eu também vou continuar a minha caminhada, me inspirando aí na Solange Pessoa, né, na Soraya André, né, e tantas outras judocas que estão aí na ativa, como a Maria Aguiar, né, Rafaela Silva, né, e a gente vai quebrando tabus e vai melhorando ainda mais essa caminhada para as mulheres brasileiras e do mundo. Né, lá na frente elas vão enfrentar as dificuldades que a gente enfrenta hoje. Também. Ednancy, até aproveitando um pouco do que você está falando, assim, você citou a Mayra Aguiar, né? E agora nos Jogos Olímpicos de 2021, ela se tornou a primeira mulher brasileira a conquistar 3 medalhas olímpicas, né, em esportes individuais, se eu não me engano. E aí eu queria que você comentasse um pouco, assim, de como você vê essa conquista, assim, como que você acha que isso
acaba repercutindo assim, né, pro esporte feminino, né? E ao mesmo tempo que você comentasse um pouco sobre o fato disso ter acontecido só agora em 2021, né, quando a gente tem essa conquista por homens há muito tempo, né, já, enfim, acho que muito do que você trouxe já, né, de investimento, inclusive, né, e dessa possibilidade das meninas se verem também, hoje se verem em você e se inspirarem para serem judocas também, mas queria que você comentasse um pouquinho sobre isso. Poxa, é uma satisfação enorme, porque, né, é um trabalho que se iniciou lá atrás, né, com essas judocas que eu citei aí, né, a Claudirene César, né, e a Rosângela Conceição, também uma outra grande judoca, estou falando de atletas da categoria, né, e tantas outras que construíram aí, cada um foi lá e botou um tijolinho, né, para que a Mayra chegasse e, né, batesse essa marca, né, e é uma alegria enorme ver a mulher brasileira, né, melhorando os resultados. Eu, quando entrei na seleção e conversei com a minha ídola lá, Soraya André, eu falei assim, caramba, será que eu vou conseguir, né, parelhar os resultados com ela? Né? Mas eu vou trabalhar para isso, para que, né, venham outras e possam, né, dar um passo a mais. E eu acho que isso aí é uma alegria enorme, é uma alegria enorme, uma satisfação enorme, não só para mim, mas para todas as judocas do Brasil, ver que tem esses parâmetros, né, para a gente observar, é um farol, né? Como a Jaci comentou aí, né, que poucas as pessoas sabem que a cerveja mais badalada do momento foi criada por uma mulher. Quando eu fiquei sabendo isso daí, eu vibrei. Tem coisa melhor que isso? Né? E olha, Jaci, eu vou falar para você que eu tomei dessa cerveja aí umas 3 latinhas, mas tomei com gosto. É isso que acontece. E muito tomada por homens também, né? Exatamente, Jaci, os homens não sabem, né? Exato, todo mundo degustando a cerveja criada por uma mulher, a cerveja mais baladada do momento, todo mundo desfilando com aquela latinha lá, e poucas as pessoas sabem. A gente tem que pegar esses momentos e tem que comemorar, tem que levantar ali, estufar o peito e engrandecer o nome dessa mulher que arrasta tantas outras mulheres que vêm atrás lutando pelo espaço, né? Exatamente. Mas é isso, né? A gente precisa mesmo desses espaços, né? Que fazem com que esse tipo de conhecimento chegue, que esse tipo de informação chegue, páginas que falem sobre isso, porque na prática a gente precisa romper mesmo, né? Furar os bloqueios, porque abrir portas assim, facinho para a gente não abrem. A gente vai lá e escancara elas na força, né? Chuta a porta, né? Mesmo um tranquinho, né? Uma brechinha, né? Já é um passo para outras mulheres que vêm atrás, né? Exatamente. Jaci, e acho que seguindo assim, né, nesse assunto, até falando do quanto é isso, né? As mulheres estão aí criando cervejas, como o Edna se trouxe a cerveja mais badalada aí do momento, enfim. Olha, eu preciso dizer que aqui no chat estão pedindo, inclusive, para dizer qual é, mas acho que não podemos falar as marcas não. Aí. Mas, mas a gente tem ainda isso, assim, né, das bebidas serem associadas, né, o que é mais forte, acho que não só para as bebidas, mas nesse caso, né, a gente pode falar, uma bebida mais forte, então uma cerveja mais forte, ela tem inclusive a sua propaganda feita para o público masculino, e quando são cervejas mais suaves, né, pensando sempre no público feminino, né. Sim. Por outro lado, assim, a gente também tem, eu acho que melhorado aí nas propagandas, né? Mas a mulher também é sempre colocada como de maneira objetificada, né? Nas propagandas de cerveja para vender mais cerveja buscando esse público masculino, né? Queria que você comentasse um pouquinho sobre isso, assim, se você puder. Sim, dá até um certo incômodo, né? Eu, como
bebedora iniciante. Eu falo que eu sou bebedora iniciante porque, assim, eu hoje, inclusive, estou fazendo 2 anos de Pretas Cervejeiras. Eu entrei no Pretas Cervejeiras no ano que começou a pandemia, né? Mas, enfim, eu sou amiga da Ju, que é minha amiga, que está no Pretas comigo, há 10 anos. E acompanho Pretas Cervejeiras desde o surgimento. Mas quando a gente fala assim, de cerveja, é até um pouco irritante a gente ver que a mulher aparece como um acessório. Né? Podia ser um copo, podia ser uma lata, mas é uma mulher que está ali segurando, sempre muito sensual, com um corpo que quase nenhuma tem, né? Que é isso, né? É uma propaganda feita com um olhar masculino, para o público masculino, que desconsidera a gente até como consumidora. E isso que você falou, né? Do quanto mais amarga a cerveja, mais os caras acham que a gente não gosta, mas os caras acham que a gente não tolera aquele sabor, né? E quanto mais, eu estou usando termos totalmente equivocados, a Madu, que é a nossa sommelier do grupo, vai me matar quando acabar isso aqui. Quanto mais suave a cerveja, mais leve, mais, eles entendem, inclusive ali no layout da lata e tudo mais, né? Como uma coisa mais feminina. Eu fui num festival de cerveja grande que teve aqui no Rio pela primeira vez esse ano. Sempre quis ir. E o legal desse festival é você poder experimentar vários tipos de cerveja, vários estilos de cerveja diferentes, assim, ao mesmo tempo, trocar ideia com quem produz. Foi muito legal. E eu conheci um estilo de cerveja que chama Sour, só para exemplificar isso, né, que a gente está falando de cerveja suave, eu sou uma pessoa que gosta muito de espumante, eu tomo espumante, e essa cerveja sour, ela é ácida, muito ácida, e ela parece espumante. Só que a acidez dela lembra espumante. E o espumante é muito associado à mulher, à bebida levinha, tarará. E aí os caras no festival falam, ah, isso nem é cerveja, isso é bebida para mulher, isso é drink. E assim, gente, a pessoa que produziu com todas as técnicas de produzir cerveja. A Sour é uma cerveja viva, assim, ela não tem conservantes, então ela tem uma durabilidade muito pequena. Ela não pode ficar fora da geladeira, tem uma série de especificidades, e ela é super borbulhante, levinha e tal, boa de tomar no verão. Eu fiquei assim, gente, qual é o problema das pessoas entenderem, sabe? Que o fato de ela ser leve não faz com que ela não seja cerveja. E o fato de uma cerveja ser muito amarga não significa que eu não vou gostar, porque eu sou mulher, né? Então, isso é uma outra coisa que a gente sempre fala muito. O paladar para a cerveja é um paladar que vai sendo treinado, né? A gente está acostumado com um tipo de cerveja que é essa lager, né? Que vende mais, o Pilsen, que é essa cerveja que está mais nos mercados, que é uma cerveja que é mais tranquila de fazer, que tem um processo mais popularizado. As outras acabam dando mais trabalho, são mais caras de produzir e tudo mais, e acabam tendo um paladar diferente e vão ficando com um amargor diferente. E é só uma questão da gente harmonizar com coisinhas gostosas, entender com que aquela cerveja combina e treinar mesmo o paladar para ir entendendo, curtindo ali, saboreando, ah, essa aqui parece ter um gostinho de chocolate dentro, sabe? É treino, né? Não tem a ver com gênero, gostar ou não. Sim, e acho que você trouxe na sua fala aí uma coisa que a Ednancy também já havia falado, né? Que é desses estereótipos mesmo e dessa performance de gênero, né? Que se espera, então, de desvalorização de tudo que é feminino e entendendo o feminino de uma maneira bastante ampla, né? Do eu posso ser feminina do jeito que eu quiser, né? E aí a gente associa, né? Então, a sua fala, eu até anotei aqui, né? Não é cerveja, isso não é cerveja, isso é bebida de mulher. Então, quer dizer, de completa desvalorização, né? Assim, exato. Tipo, se é
bebida de mulher, eu, homem, não posso gostar, não posso beber, porque é uma bebida de mulher, uma bebida muito fraca. É, enfim, acho que, né, a Edna se falou dessa coisa, né, do homem não poder ser sensível, né? É, então, imagina que ele não pode ser sensível, ele não pode gostar de uma cerveja mais fraca. E uma mulher tem que gostar dessa cerveja, porque se ela gostar também de uma mais forte, né? E aí, já se a sua companheira de pretas cervejeiras também deve estar aqui querendo me matar com os termos todos equivocados. Mas se uma mulher gosta também de uma cerveja mais forte, ela também... Então, alguma coisa. Então, não é mulher, não pode, né? Gente tem sempre esse tipo de questionamento, né? Sim. E uma coisa que a Nancy falou, né? Quando a gente... Essa coisa de sentar num bar e tomar cerveja, eu gosto muito mesmo da experiência de sentar num lugar especializado em cerveja, que vai fazer um serviço legal, que vai me dar o copo certo, a cerveja na temperatura perfeita, que eles sabem, aí eles vão vir, vão me explicar, vão botar. Eu gosto de fazer isso sozinha, porque é uma experiência que eu gosto de viver. Assim, eu gosto de sentar, gosto de prestar atenção, acho divertido, eu anoto coisas. É chata, né? Chatíssimo, mas eu gosto. E você sozinha nesse ambiente, as pessoas ficam te olhando com uma cara de ou ela tomou um bolo, tadinha, né? O homem que ela está esperando não veio, e é uma carinha de pena que fica, ou então, ai, olha essa mulher largada aqui. É sempre um olhar de reprovação. Ou então, e aí essa é a parte que me irrita, você estar sozinha é um grande convite a um cara sempre vir sentar na sua mesa, apresentar, falar. Você não pode estar ali só, assim, feliz, curtindo o seu momento, que se você está sozinha, você é um corpo quase público, né? Que pode vir alguém e simplesmente invadir o seu espaço, tirar a sua paz ali de só tomar sua cerveja. Esse é o tipo de discussão que a gente gosta de fazer, inclusive ensinando como é que a gente sai dessas situações, né? Como é que a gente se sente segura nos espaços para não ficar tão vulnerável quanto a gente é no dia a dia. Pois é, porque é isso, né? Já ficou famosa essa frase, assim, né? Lugar de mulher é onde ela quiser, enfim. Mas é isso, a gente sabe que é muito difícil para uma mulher se sentar sozinha num bar, num restaurante, enfim, porque é como você falou, né? Como se ela sempre estivesse, como se nós sempre estivéssemos à espera de um homem para nos fazer companhia. E se não vem, porque se você está lá sozinha, você quer ir curtir sozinha, né? É como se você estivesse disponível, né? Para as pessoas te acessarem, como você falou, né? Invadirem o seu espaço, né? É bem isso. Exatamente. Edinancy, eu queria ler para você aqui. A gente teve um comentário da Thaís. Ela falou que você é sensei do filho dela e que toda a família dela te admira muito, né? Por todo o seu exemplo, enfim, por tudo que você representa. E aí eu queria que você contasse um pouquinho para a gente, assim, né? Se você percebe, né, o quanto a sua trajetória, né, o quanto você é uma referência para muitas outras pessoas, né? Para meninas, para meninos, enfim, para meninas, para todas as pessoas que olham e falam, poxa, eu quero ser uma judoca, eu quero seguir essa carreira, ou mesmo que não seja seguir a carreira de esportiva, né? Mas olha para você e se inspira, assim, nessa referência mesmo de vida, assim. Bem, ó, primeiramente, agradecer a pergunta da Thaís. Poxa, uma satisfação enorme. Estou trabalhando no local e com um ambiente que eu adoro. Geralmente, eu não gosto de fazer comentários sobre meu passado de atleta, não gosto de fazer comentário também sobre a minha vida, né? O que eu curto mesmo é chegar, botar a mão na massa e tentar motivar todo mundo ali naquele ambiente. Sobre a questão sexual,
inclusive algumas mães, né, do local onde eu estou trabalhando agora, elas até vieram me perguntar, mas aí, sensei, te chamam de ela, de ele, como a senhora prefere, ou se a senhora prefere te chamar de senhor? Ué, fique à vontade, para mim não tem nenhum tipo de problema. Como você se sentir à vontade para poder se dirigir a mim? Mas como que você se sente? Eu me sinto mulher. Mas a senhora quer que chame de senhora? Quer que trate de senhor? Porque aí eu falei, fica tranquila. Né? Não, porque a gente se confunde, sensei. Me chama de sensei, então. Então, assim, tipo, é dessa forma que, né, que eu lido com as pessoas durante o dia, né? São pessoas carinhosas, que estão preocupadas com, né, com o sentimento, não só da Ednancy, mas de tantas outras pessoas que estão aí, de tantas outras mulheres, né, que muitas vezes têm a identidade de gênero, né, que então cabe ali, psicológica, né, a identidade psicológica que não cabe no corpo dela, e que são tratadas com amor, com carinho, né, e eu sinto isso aí, lá no local onde eu trabalho. Então, assim, tipo, eu tento ao máximo não trazer o que eu construí dentro da minha carreira profissional ali dentro do esporte de alto rendimento para dentro do que eu realizo ali no trabalho. Por mais que as mães fiquem me cutucando, né, os filhos, vai lá pesquisar, né? Eu prefiro, né, ficar ali nos bastidores, né, e motivando, né, essas crianças a não ao alto rendimento, né? Mas a questão do respeito, né, do resgate dos valores no sentido de querer se superar, querer ir para a sala de aula, querer o melhor para elas e para a família delas, não querer subjugar o outro, não querer, tanto é que sempre passo essa mensagem para os meus alunos e para todos que têm a oportunidade de conversar comigo. Poxa, mas você faz judô? Já derrubou alguém na rua? Nunca precisei, e se um dia precisasse, eu não faria. Até mesmo que iria correr da confusão. Até o meu sensei até falar, a primeira coisa que você tem que aprender, Ednancy, é dar um tiro de 100 metros, para correr da confusão. Então, assim, a satisfação é enorme poder estar em contato com essas pessoas, com essas crianças, levando não só, né, o judô, né, clássico, né, o judô tradicional, deixado aí pelo Jigoro Kano, mas também, né, a história das pessoas que estão envolvidas lá com o projeto social lá no Heliópolis, que é o Sensei Thiago Camilo. Ele é o responsável direto, né, pela realização do projeto, né, levando a história dele, motivando as crianças com a história dele e dos outros professores também, o Sensei Mário Tutsui, o professor Luiz Roberto, né, o professor Roberto Correia também, o professor Silas. Né. Então, assim, tipo, a gente vai trazendo esses heróis, né, que estão aí no dia a dia com a gente, e trazendo os heróis também que já nos deixaram, né, o Paulo Freire, né, a Marielle Franco. A gente vai trazendo a história dessas pessoas para poder motivar, né, a criança negra, a criança branca, né, a criança, né, de classe média, rica, pobre, para poder, né, ter esse sentimento de unidade, né, para, né, tirar, destruir esse estereótipo, né, essa visão extrema, né, que a gente está discutindo aqui, que é o quê? É o homem barbudo e a mulher, né, cheia de curvas, toda feminina, né, que fala mansinho e é bem acatada, não pode tomar um copo de cerveja. Ai, não, eu tenho que tomar um vinho branco, uma taça assim, sabe? Não, toma cerveja, uma caneca bem pesada e bem grande, né? Então, a gente, né, tá aí para poder destruir esses padrões sociais, né? Que muitas vezes influencia nossas crianças e trazem problemas que a gente nem, né, a gente nem sabe que existe na cabeça de nossas crianças, né? Que é a depressão, né, por entrar numa rede social e ver que ela não tem aquele, não se encaixa naquele padrão de beleza, né? Né, aquela situação, do ponto de vista financeiro, que eu quero um tênis assim, eu quero um celular assado, mas meus pais não têm condições, né? E acaba levando a criança ou adolescente para uma outra caminhada muito mais perigosa, né? Então a gente está aí para poder revolucionar, influenciar de forma positiva, né? Da mesma forma que a Jaci faz com relação à cerveja, né? Destruir essa imagem que a nossa sociedade tem com relação à cerveja, né? Que é uma bebida que destrói lares, né?
que mulher não pode sentar e beber só na mesa. A gente está aí para revolucionar mesmo. Edna, eu ia justamente te pedir para contar um pouquinho mais sobre esse projeto social que você é sensei, né? Lá em Heliópolis. E aí eu queria aproveitar e te perguntar assim, se você identifica, né, especialmente nas meninas, assim, que elas reconhecem, né, você como essa referência, assim, se você, se as crianças, as jovens, enfim, se elas contam isso para você, do quanto elas se inspiram para, enfim, para conseguir seguir a sua carreira no judô, enfim. Bem, o projeto, esse projeto social chama-se Instituto Tiago Camilo, acontece lá no Céu Heliópolis. Professora Arlete Pessoli, né? E isso aí que você está me perguntando, eu até tenho vergonha, eu fico envergonhada, eu sou acanhada quando a turma começa a pegar no meu pé lá, sensei, então quer dizer que você competiu na Olimpíada? Eu falei, para com essa história, rapaz, onde você está investigando minha vida? Vai treinar? Vai estudar? Pega lá o caderno, vai lá, quero ver aí como é que está essa técnica. Então a gente vai, né, orientando a criançada, né, os adolescentes, no sentido de com que eles, né, criem a própria personalidade, né, o próprio caminho, né, para que elas consigam superar, né, as dificuldades, as frustrações durante o dia, sem precisar da sensei de Nancy ali, da imagem da sensei de Nancy, como uma muleta. Né? Ah, eu sou assim porque a sensei de Nancy é assim. Não, eu sou assim porque eu sou assim, né? Eu sou forte, né? Eu consigo superar isso aí. E dessa forma também a gente vai também influenciando os pais, né? Para que eles também construam essa, né, esse vínculo, né? Esse vínculo mesmo, né? De conversa com o filho, né? Muitas vezes, né, o pai, né, e a mãe, né, principalmente as famílias que vivem em periferia, eles não têm essa ligação, né, tão intensa com os filhos, porque eles estão... a maior parte do tempo no trabalho. Né? Eu sou também de periferia e eu conheço bem essa realidade. Então, minha mãe saía de casa para poder trabalhar, meu pai também, e eu ficava em casa com minhas irmãs. Então, eu demorei praticamente 23, 25 anos para ouvir um eu te amo da minha mãe. E quando eu ouvi, eu fiquei morrendo de vergonha. Quando eu recebi o abraço do meu pai, quando meu pai me convidou para sentar numa mesa e tomar uma cerveja com ele, aproveitando aqui o momento, né? Inclusive, isso aí é muito, né, assim, tipo, muito lúcido na minha mente, né? Eu fiquei, caramba, eu amadureci. Meu pai, né, me convidou para poder sentar aqui nesse boteco, tomar uma cerveja naquele copinho, né, americano. E lembro até hoje, o rapaz que nos serviu a cerveja falou assim, que lindo, né, essa imagem aí. Eu fiquei morrendo de vergonha. Eu me emociono até hoje, estou quase chorando. Vamos e parar, a gente aqui junto já, viu, Edna? Vamos parar. Massa. É muito bacana isso, né? Eu imagino, assim, você percebe, por mais que você se sinta envergonhada, enfim, né, mas tímida nesse lugar, assim, né, da vergonha, da timidez, mas deve ser muito bacana perceber que tantas crianças, né, olham para você e se inspiram, enfim, para conquistar também as suas vitórias ali, né, enfim, para seguirem as suas trajetórias. Então, imagino que isso deve te emocionar mesmo. E aí você falou, né, do seu pai... enfim, te chamar para tomar uma cerveja, enfim. E aí eu fiquei pensando numa outra coisa até aqui, assim, para perguntar para a Jaci, que se isso é uma realidade normalmente ou não, porque eu tenho a impressão, e aí eu posso estar completamente equivocada, assim, que até esse tipo de convite se dá mais para meninos, né, para jovens, assim, meninos não, a gente espera que não, né, para jovens, enfim, mas... para pessoas do gênero masculino, do que as suas famílias terem até uma conversa aberta, né, sobre cerveja, por exemplo, com as mulheres, né, ou não? Ou você acha que é tranquilo para todos os gêneros, assim? Olha, falando desse lugar, né, de crescer na periferia, ser família grande e tudo mais,
a cerveja ela acaba sendo mesmo o lugar do o lugar da reunião, né, da família grandona, de todo mundo junto. Eu sinto que os rapazes, né, os meninos, eles acabam tendo, sim, essa facilitação, mas não é incomum a gente encontrar mulheres que começam a tomar cerveja mesmo nesse ambiente familiar, com o pai, com a mãe, em casa, na festa de família. A minha infância, ela foi marcada por uma coisa que aconteceu. Eu morava em Belfor Roxo, e Belfor Roxo, eu estou falando com São Paulo, né? Belfor Roxo é uma cidade da Baixada Fluminense, né? Coladinho no Rio, pertinho. E era uma casa e não tinha muros, assim, entre as casas não tinha muros. E no meio de várias casas, o meu pai, o padrinho do meu irmão, eles organizavam sempre. Assim, nessa hora estava acontecendo um pagode. Juntava os amigos, tinha um pagode, e as mulheres tomavam cerveja, todo mundo tomava cerveja, e eu ficava olhando, e na minha cabeça aquilo ali, tomar cerveja, né, como eu escutava, era coisa de adulto. É, como passar, minha mãe passou assim para mim, que era coisa de adulto. Né? Não era uma coisa proibida, mas não era para criança. Era só esse o critério. Né? E o que a gente tem no Preto Cervejeiras, a nossa foto de perfil, né? A foto que a gente usa para nossa divulgação e tudo mais, é a ala das baianas do Império Serrano, todas sentadas em volta de uma mesa, assim, com um monte de garrafa em cima. Né? Então, essa foto ela acaba sendo o que motivou assim, a ideia inicial na Juliana, né, de montar um grupo Pretas Cervejeiras para falar desse lugar também, que é um lugar de mulher há muito tempo, que é um lugar de encontro de família. Eu acho que meninas, inclusive, né, são iniciadas aí. Não vou falar assim, iniciadas na cerveja dentro de casa mesmo, né? Nessa segurança da casa. Acho que nas periferias isso não é tanto um tabu desse jeito, não. A gente vê mulheres que bebem, né? Que vão para o bar com crianças, mas tem uma lógica diferente. Massa. Ah, obrigada, Jacy. Acho que, enfim, a gente é importante a gente ir percebendo também esses lugares de como você disse, em que a gente pode estar, né? E pode estar com segurança. Então, né, em geral, nesses encontros de família, claro que é em geral, não dá para generalizar, mas é um lugar de seguro, né? Também, enfim, para estar, para experimentar, enfim, né? E para conhecer mais aí. Bom, gente, a gente está caminhando aqui para o final desse encontro, e aí eu queria passar a palavra para vocês aí, para vocês fazerem as considerações finais, então, enfim, para vocês deixarem aí um recado aí para todo mundo que está nos assistindo, que está nos assistindo agora ao vivo e que vai assistir depois também. Está com vocês. Bom, eu queria muito agradecer o convite, foi um bate-papo ótimo, adorei mesmo, assim. Queria convidar todo mundo que está assistindo também a conhecer o projeto, né, Pretas Cervejeiras. A gente está nas plataformas todas digitais, é só digitar Pretas Cervejeiras que vocês encontram a gente. A gente tem uma série de vídeos educativos sobre o assunto, a gente tem vídeos com dicas, leitura de rótulo, escolher copo para tomar sua cerveja. Então, a gente está lá nas redes sociais para compartilhar nossos conhecimentos, inclusive aqui no YouTube, e acolher as pessoas que queiram chegar para tomar, para compartilhar saberes também com todo mundo que está ali naquela comunidade, que é, antes de qualquer coisa, apaixonada por cerveja. Obrigada pelo convite, boa sexta-feira para todo mundo. Jacy, se você quiser dizer qual é a arroba, né, para as pessoas seguirem o Pretas Cervejeiras. É arroba Pretas Cervejeiras. Muito bem. Muito bem. Obrigada, Jacy.
Ednancy, está com você. Bem, eu agradeço a oportunidade de poder, né, ter essa experiência, né, de poder conhecer um pouco, né, aumentar um pouco aí meu conhecimento sobre cerveja, né, aprender mais também sobre essas lutas, né, das mulheres, né. Agradeço o Sesc também pelo convite. Eu acho que é uma, né, sempre muito proveitoso esse tipo de bate-papo, porque isso daí enriquece o debate, leva outros pontos de vista aí para outras mulheres que muitas vezes estão enfrentando, né, estão dentro de algumas batalhas, né, se superando, e aí quando encontra esse tipo de diálogo, acaba encontrando, né, um amparo, né, para poder continuar a sua caminhada, continuar a sua luta. Também agradeço a oportunidade de poder estar trabalhando lá com o ITC, né, junto com o pessoal do CEL Heliópolis, professora Arlete Pessoli. Mandar um abraço aqui para o professor Roberto, professor Silas, né, a Laís, que são pessoas que nos acolheram lá, faz o projeto também andar, caminhar, né, e acontecer de forma leve. Agradecer o professor Thiago Camilo também pela oportunidade, o professor Mário Tutsui. Eu acho que é uma satisfação enorme poder estar envolvida com esse tipo de trabalho, que é um trabalho que, assim, tipo, me engrandece, né? Me torna forte. Né? É o melhor trabalho do mundo. Trabalhar com um projeto social me faz uma pessoa realizada, né? Poder dar um pouquinho, né, do que eu recebi dentro do esporte, né? Transmitir um pouquinho das experiências que eu vivi dentro do esporte para a molecada, mesmo que seja de forma sutil, é um privilégio. E essas pessoas estão me proporcionando isso aí. Obrigado aos pais também pela paciência, porque eu sou uma pessoa, né, com essa cara carrancuda, né, com essa casca grossa, mas eu sou um doce por dentro. Né? E qualquer palavrinha, às vezes, me faz derreter. Né? Muito obrigado a vocês pela paciência também, né? Obrigado pelo bate-papo, tenho certeza que eu saí daqui uma pessoa, né, melhor do que de quem entrei. Obrigada, Ednancy. Quero agradecê-las aí, né, pela conversa, enfim, pelo bate-papo. Convidar a todas, todos e todes, né, que a gente faça sempre essas reflexões diariamente, né, sobre quais os lugares em que as mulheres ainda não estão ocupando e que a gente pode ocupar, porque a gente pode estar nos lugares que a gente desejar, né? Então, que a gente reflita sempre sobre isso, que a gente possa discutir sobre isso com as nossas crianças, jovens, enfim, né? E aí a gente ir seguindo, avançando nessa reflexão e nessa luta, né, pela igualdade de direitos aí. Enfim, é isso, chegamos ao fim, né, desse encontro, então eu quero agradecer mais uma vez as nossas convidadas, Ednancy, Jaciana, obrigada, e dizer que foi um prazer participar desse encontro com vocês. Quero agradecer também a nossa equipe técnica, né, que sem ela seria impossível fazer essa roda de ideias girar aqui. Também agradecer as nossas intérpretes de Libras, aí, Mariana e Vivian, que tiveram com a gente aí durante esse encontro. E obrigada a todas, todes e todos que estiveram conosco aqui até agora. Acompanhem essa e outras programações aqui nas redes sociais do Sesc Registro, né, pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram. E após o encerramento desse vídeo, ele ficará disponível para quem quiser acessá-lo novamente. E se você gostou desse encontro, aperta em curtir aqui embaixo, né, embaixo do vídeo, e assista novamente se você desejar. Bom, quero convidar a Ariane para encerrar este encontro e agradecer mais uma vez pela oportunidade de estar aqui batendo esse papo hoje. Obrigada, Gabriela. Obrigada, Ednancy, Jaciana. Eu agradeço muito em nome da equipe do Sesc Registro, Sesc São Paulo, né, que possibilitou esse encontro. A gente vai chegando aqui, encerrando essa segunda edição do projeto. Esse é um projeto que é criado com muito carinho, com muitas mãos, por muitas mulheres, ao longo das suas duas edições. Nós ainda temos gravado os encontros da primeira edição, então também quem não conheceu, não acompanhou, pode ainda conferir as conversas que rolaram
em 2021, e a que rolou também nessa edição, né, na quarta-feira. É um espaço que possibilita essas trocas, é muito importante que a gente possa dialogar sobre a pluralidade dos nossos corpos, né? Entender que nós somos seres plurais e diversos e temos muitas possibilidades de existência, e esse espaço de troca que a gente possa também trazer para as próximas gerações, para as crianças, para os jovens que vêm aí após nós, né? Porque a gente sempre fala o quanto a gente aprende com as nossas referências, mas a gente também vai crescendo ao longo da vida, nos tornando referências de que vem depois de nós, né? Então é muito importante a gente ir construindo esses caminhos de possibilidades para essas meninas, meninos, menines que vêm aí após nós, desconstruindo esses padrões que vão nos acorrentando numa sistemática de vida que não corresponde com as nossas realidades, com as nossas vivências, né? E construindo esses caminhos. E o projeto Mulheres Plurais, desde a primeira edição, ele vem abrindo esse diálogo, trazendo essa troca de mulheres tão incríveis, com diversas possibilidades, vivências aí, e é sempre um espaço de troca muito bom. É muito bom ficar aqui também, né, ficar esse período aqui que eu fiquei por trás das câmeras só ouvindo vocês. É muito potente, muito importante, mulheres como vocês, como tantas outras, né, que estão aí nessa caminhada de luta por nós e por tantas. Então, agradeço muito, quero agradecer a equipe do SESC Registro, que fez a construção desse encontro, que possibilitou nós estarmos aqui. Agradecer muito também a Movimentar, né, Produções, que esteve aí nos auxiliando aí nesse contato com as meninas. Agradecer pela participação de vocês e convidar, né, o nosso público aí também para conferir os outros vídeos, para conferir toda a programação do SESC Registro. E aí, vibrando positivamente para que ano que vem possamos ter aí a terceira edição do Mulheres Plurais. Agradeço e desejo uma boa noite a todas, todos e todes. E até a próxima.